Olá, tem aluno aí? Esse vídeo é para você assistir antes de fazer as atividades do Plano de Estudo Tutorado, volume 5, terceira semana do terceiro ano de matemática. E eu vou deixar essa capa aqui lá no meu Instagram com a lista dos links de todos os vídeos que você precisa ver nessa semana. Assim você não perde tempo procurando. Meu nome é Ludmila Lima, eu sou professora, psicopedagoga, dou aula há mais de 13 anos na rede pública do estado de Minas Gerais e você me encontra nas redes sociais pelo meu nome mesmo. Bom, nessa semana nós vamos falar sobre divisão. Dividir significa repartir, separar, distribuir. Mas é muito importante a gente se lembrar que nós temos que fazer isso sempre em partes iguais, tá certo? Se repartir, separar, distribuir, sempre em partes iguais. Ou então não é uma divisão matemática como a que nós vamos estudar. O sinal da divisão é este sinal aqui, dividido. É assim, um tracinho, uma bolinha em cima e uma embaixo. Retinho, se ficar tombado, fica parecendo que é o de porcentagem, tá bom? Então, é assim. Agora, vamos ver alguns exemplos, porque a gente aprende com os exemplos. Nós vamos usar como exemplo divisões, formas de dividir o número 12, ok? Vou te mostrar os exemplos então. Veja só, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 canetas, ok? Nós podemos dividir essas 12 canetas para mim e para você. Então, assim, um para mim, um para você, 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 um para mim, um para você. Veja só, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Porque nós temos que dividir em partes iguais. Então, veja como fica a operação. Veja como é que fica aqui com o sinal, né? A gente tinha 12 canetas. São 12 dividido por 2, porque nós dividimos para duas pessoas. 12 dividido por 2 é igual a 6. Nós também podemos separar essas canetas em três grupos diferentes. Então, veja só: um, opa, fica quieta. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ficaram três grupos de quatro canetas. Isso significa que 12 dividido por 3 é igual a 4. 12 canetas divididas em 3 grupos é igual a 4 canetas. Podemos dividir em 4 grupos? Vamos ver. Olha só. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Agora a gente tem quatro grupos com três canetas. Então, nós temos 12 canetas divididas em quatro grupos, que é igual a três canetas. Em 5, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, opa! Aqui ficaram grupos de 3 e grupos de 2. Lembra que a gente tem que dividir em partes iguais? Então, nós não vamos dividir o 12 por 5. Por quê? Não dá uma divisão exata. Aqui, essa divisão ia sobrar duas canetas para que todos pudessem ficar com a mesma quantidade. Então, vamos passar para o próximo número, o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5,
Seis. Veja só, agora ficou igualzinho. Ficaram seis grupos com duas canetas. Isso quer dizer que, vamos lá, 12 dividido por 6 é igual a 2. Por 7, por 8, por 9 e por 10, nós vamos ter, não vamos ter divisões exatas, tá bom? Mas nós também podemos dividir o 12 por 12. Por exemplo, 12 canetas dividido para 12 crianças vai ganhar uma caneta cada criança. 12 dividido por 12 é igual a 1. E assim a gente fez várias divisões com o número 12, ok? Nós também podemos dividir outros números, é claro. Claro, claro, claro. Por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pode ser dividido para 3, por exemplo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Então, nós temos aqui 9 dividido por 3, que é igual a 3. Viu só? Então, agora você já sabe como é que a gente divide e já sabe também que uma divisão que não sobra nenhum resto, que todo mundo fica com o mesmo tanto, é uma divisão exata. E uma divisão que não dá para fazer, porque, né, não dá para fazer com números inteiros, porque vai sobrar resto, é uma divisão inexata. Você pode fazer, mas vai sobrar, ok? Vamos ver então o que é para fazer nessa semana nas atividades. Olha só, aqui a gente tem uma tirinha de uma forma diferente de divisão que a Magali inventou. E aí você pode ver que os personagens não estão nada satisfeitos. Depois de ler, você vai resolver algumas situações onde precisa ter divisão, onde você vai dividir. Vai dividir taças de sorvete, vai dividir bolinhas de gude, para entender e exercitar a habilidade de fazer divisões. Você já conhece os sinais, é só ler com bastante atenção. A leitura completa e a correção das atividades eu trago para você, como sempre, no próximo vídeo, que você vai encontrar lá no meu Instagram, como eu já disse, com essa capa. Eu espero que os vídeos estejam ajudando você, que você esteja aprendendo muito e que você também queira ajudar a outras pessoas compartilhando o vídeo com elas também. Um grande beijo e até a próxima!